الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Queridos irmãos e irmãs, caros telespectadores aí em casa, depois de louvar Allah subhanahu wa ta'ala, mandar bênçãos ao santificado profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mais uma vez estamos cá para trazer uma história de uma personalidade. Personalidade esta que naqueles alturas haviam pessoas que eram mais dignificadas, ou dignificavam o mundo. Dentre essas pessoas está a nomenclatura do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É desta figura, desta personalidade, que nós vamos começar hoje a preambular, a trazer o seu nascimento. Não é um tema para qualquer um. Nós não passamos de estudantes, não é? Estamos a aprender. E nós vamos trazer mais um pouco quem é o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para frisar, o Nabi Karim alaihi wasallam, ele nasce na cidade de Macá. O Nabi Karim alaihi wasallam, nós vamos trazer seu preâmbulo aqui, trazermos aqui um pouco dele, que quando o seu nascimento, nós estamos a trazer um versículo que Allah subhanahu wa ta'ala diz aqui, através de Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam, que fez um dua, que diz: Rabbana wa ba'atha fihim rasula, que significa: ó nosso Senhor, envia para este povo um mensageiro. Envia para este povo um mensageiro. Minhum yatlu alayhim ayatik, dentre eles que possam estudar seus versículos, não é? Leia a sua doutrina para eles, que lhes ensine a escritura, não é? O livro, acima de tudo, a diplomacia, que os purifique espiritualmente. Tu és o poderoso e o sábio. Isto está no Corão, segundo capítulo, versículo 129. Aqui já estava criadas condições, o desejo de aparição, o surgimento de um mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala no mundo árabe. No mundo árabe. Estamos a dizer isso, as condições criadas, por quê? Porque Sayyidina Ibrahim alayhi salam era Khalilullah, amigo de Allah subhanahu wa ta'ala, de certeza absoluta, seu doa não devia ser revogável. Esse doa foi aceito? Sim, foi aceito. Quando foi aceito, nós percebemos também em algumas escrituras bíblicas, estamos a falar no capítulo de Deuteronômio 18, 17 a 18 também, diz aqui: eis que ressusciteis um profeta no meio de seus irmãos. Surgirá um Nabi, um enviado no meio dos seus irmãos, como tu. Como tu quem? Como tu, Moisés. Porei as minhas palavras na boca dele, deste mensageiro, e ele não falará de si e falará dos outros. Falará de tudo quanto ordenara. Temos aqui o Deuteronômio 18, capítulo 17 a 18, respectivamente. Queremos falar de um mensageiro no meio deles. Este versículo foi revelado no Taurá
para o profeta Moisés. O Islã diz, Musa alayhi salatu wassalam, Allah diz, vou citar um mensageiro no meio de seu povo, como tu, como Moisés alayhi salatu wassalam. Nós já podemos compreender, mas este versículo é interpretado com nossos irmãos da crença católica, dizer aqui como tu está a apontar ao Isa alayhi salatu wassalam, ao Jesus Cristo. Mas nós aqui vamos na comparação dos três profetas. Estamos a falar do Moisés, estamos a falar do Muhammad sallallahu alayhi wasallam, estamos a falar do Jesus Isa alayhi salatu wassalam. Vamos ver o nascimento de Moisés. Foi um nascimento normal, com pai e mãe. Nascimento do Muhammad sallallahu alayhi wasallam foi um nascimento normal, com mãe e pai. E nascimento de Isa alayhi salatu wassalam, de Jesus, é um nascimento anormal, com mãe, mas sem pai, de uma forma espiritual, milagre de Allah subhanahu wa ta'ala. Aqui estamos a perceber que nascimento de Moisés é normal, nascimento de Muhammad, normal. Alguma diferença agora começa no nascimento do Isa alayhi salatu wassalam, que é anormal. Vida familiar. A vida familiar do Moisés, casou-se, teve filhos. Casou-se, teve filhos. A vida de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, casou-se, teve filhos. Jesus não casou. Se não casou, também não teve filhos. Significa, aqui também há outra diferença. Vamos na carreira profética. A profecia do Isa alayhi salatu wassalam, do Moisés alayhi salam, do Musa, era estadista. As leis desciam do Moisés. Ele dirigia a nação na sua terra prometida. Era o único dirigente, quer espiritual, assim como político. O Muhammad sallallahu alayhi wasallam, quando ele toma comando, também foi líder, estadista, espiritual, assim como o político. E quando vamos ao Isa alayhi salatu wassalam, ele era só profeta, porque estavam lá os Césares a comandarem a administração política. Ali também estamos a perceber uma situação diferente. Até aqui temos esses dois profetas a fazer a terem uma semelhança muito forte. Imigração. Moisés viajou para Madian. Musa, alayhi salatu wassalam, viajou para Madian. E Muhammad viajou para Medina. E Jesus não emigrou. Jesus não emigrou. Então, depois também, nós temos aqui a... enfrentar inimigos. O Moisés, alayhi salatu wassalam, enfrentou e foi perseguido pelo Firão, que todo mundo sabe. Muhammad também foi perseguido pelos Qurayshitas. E Isa, alayhi salatu wassalam, não teve semelhança até hoje. Resultados de vitória. Vitória moral e física do Moisés. Muhammad, moral, vitória moral e física. E do Jesus, vitória moral. Na escrita, revelação, durante a revelação, Taurá vinha de acordo às necessidades. Muhammad, os versículos vinham de acordo às necessidades. Jesus, depois dele, apareceu a Bíblia. A aceitação pelo seu povo. Moisés, rejeitado, mas finalmente aceite. Muhammad, rejeitado, mas finalmente aceite. Isa, alayhi salatu wassalam, rejeitado, a maioria até hoje não é aceito. Ali compreendemos, estamos aqui a interpretar esse versículo igual a tu, igual a si, Moisés, tem que ser Muhammad sallallahu alayhi wasallam, não é Isa alayhi salatu wassalam. Mas nós estamos a falar mesmo do seu nascimento. Há muita evidência que podemos falar do nascimento deste grande homem. E este menino, no seu nascimento, nasce, acontece mesmo no ano dos elefantes. Amilfil.
Amen, Phil, uma história que nós, no decorrer do tempo, vamos trazer aqui. Ele nasce, foi conhecido, ali, naquele tempo os árabes falavam ano de chuva, ano de seca, ano de alguma... indicavam alguma coisa, alguma coisa. Então, este ano, como um incidente do, dos elefantes, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz, Alam tarakaifa fa'ala rabbuka bi ashab al-fil. Será que não viste quando teu Senhor... O que ele fez com o dono dos elefantes? Foi um ano muito forte que foi conhecida como Amr al-Fil. A história islâmica fala disso. Este ano ficou marcado como ano dos elefantes e com um marco muito indelével. E ele mesmo nasce no dia 12 de Rabiul Awal. Alguns historiadores dizem que ele nasce no dia 9. Alguns dizem dia 11 e outros assentam-se no dia 12 do Rabiul Awal no ano 571, que corresponde 25 de abril do ano 571, na era cristã, na cidade de Macá. Então, nós podemos perceber aqui que o seu nascimento foi um nascimento que trouxe uma revolução tão forte. Este Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, se nós formos a ver aqui, teve seus sinais de nascimento. Vamos trazer alguns sinais quando ele nasce. Quais são? Porque não podemos chamar de milagres. Esses sinais nós chamaremos de irhas, irhasat. Irhasat são sinais, indicações que o nascimento do Nabi Karim, alaihi salatu wassalam, foram indicações muito... haviam coisas que não eram comum. Milagre não era, mas também era uma indicação que... qualquer criança também não poderia acontecer, senão com ele. Vamos ver ponto número 1. A sua mãe não teve dores de parto, como qualquer mãe. Parto é uma coisa que dói, nossas mães aí sabem bem melhor que nós, mas a mãe do Nabi Karim, alaihi salatu wassalam, não teve algo semelhante. Esta foi uma indicação que esta criança não era uma criança normal. Diferentemente daqueles que dizem que o nascimento do Nabi Karim, a profecia do Nabi Karim alaihi salatu wassalam, começou a refletir indicações depois de 40 anos, não é verdade? Aqui a mãe não sente parto. Qualquer mãe vai perguntar saber o que aconteceu. Então, alguma coisa está aqui a mais. Segundo, após o nascimento, aconteceram alguns fatos. Ela viu uma luz. Muhammad a nascer sai com uma luz que iluminou o Oriente, o Ocidente até a Síria. Uma luz que qualquer criança não pode acontecer. Depois, outra indicação: no Iraque, naquela altura era governado por dois impérios, Império Romano e Império da Pérsia. Então, há indicações que no Iraque havia castelos. O governador da Pérsia, o governador persa, não é? Tinha castelos. Aqueles castelos, naquele dia, arrebentaram-se, destruíram-se todos, 14 castelos. Aí significa, estava trazendo indicação que estava a terminar o reinado de outro povo, estava a iniciar uma nova vida no mundo árabe, em particular com o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Quarta indicação, vinha informado no Corão, os judeus sabiam que nós receberíamos um profeta, só que eles não quiseram acreditar. Como é que eles sabiam? Temos um grande companheiro do Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, chamado Hassan bin Thabit, que ele diz que eu vivia em Madina, e ele conta naquela altura, quando ele nasce, um judeu de lá reuniu todo mundo judeu e diz: Ya Mashar al-Yahud, oh judeus, Nadhar al-Yawm Najm Ahmad, que hoje resplandeceu uma estrela, nasceu uma estrela, e esta estrela chama-se Ahmad. Ahmad coincide
que é o nome de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E onde é que eles ouviam isso? Porque Isa alaihi wasallam já havia dito no Corão, como vem dizer, wa idh qala Isa ibn Maryam, lembre-te quando o Isa ibn Maryam diz, ya bani Israel, o povo de Israel, inni rasulullah ilaikum, eu sou mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala para vós, musaddikan lima bayna yadayya, que dentre mim, dos que me antecederam e os que virão depois de mim, wa mubashiran, e trago a boa nova, trago uma novidade, bi rasulin, a vinda de um mensageiro, ya'ti min ba'dihi, que virá depois de mim, ismuhu Ahmad, o seu nome chamar-se-á de Ahmad. Aqui o judeu diz, nadar al-yawm Najm Ahmad, resplandeceu para mim, para nós, a estrela de nome Ahmad, ou Isa alayhi wasalam diz, ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad, que virá depois de mim, o seu nome chamar-se-á do Ahmad. São indicações fortes que já mostravam o nascimento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, o seu nascimento, essas foram indicações, houveram em Rukhaswat, sim senhor, e tivemos indicações, ele como mensageiro de Allah, quando veio, temos aqui quatro pontos, sim senhora, e ele saiu, está-se a falar de Nur, não é uma luz que saiu, luz em árabe chama-se Nur. E no seu hadith, estudado por Sayyidina Abbas, radiyallahu ta'ala, no seu tio, diz que o Nabi Karim, alayhi salatu wasalam, diz, kuntu nuran bayna yadayhi Allah. Eu era nur entre eu e Allah, subhanahu wa ta'ala. Kuntu nuran bayna yadayhi Allah. Kabla an yakhluqa Adam, antes da criação do Adam, alayhi salatu wasalam, min alf am, 100 mil anos antes. E este, quando ele nasce ao dunya, a luz lhe acompanha, até nas cidades da Síria. Estamos a falar da situação da longevidade, a distância de Meca para a Síria. Então, que Allah subhanahu wa ta'ala nos facilite. Este é um pouco do nascimento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por que trouxemos nesse mês de Rabiul Awal? Para chamar a atenção, ficar no seu lugar, estudar a sua história, indicar as pessoas, informar o mundo, sua relevância, sua necessidade, objetivo por que nós tivemos o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o que ele combateu, o que ele uniu, o que ele separou, o que ele separou em termos de incredulidade, o que ele uniu espiritualmente. Essa é sua mensagem, o que deve fazer o mínimo para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.